Salve galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Davi, esse é meu novo canal, vai ser sobre música e coisas que envolvem música, como tag sobre música, challenge sobre música. E vai ter algumas participações de uns amigos meus que tocam ou cantam. E espero que vocês gostem desse canal. E meu primeiro vídeo vai ser sobre uma música do Ed Sheeran, vai ser um cover. E essa música do álbum X foi lançada em 2015, fez muito sucesso. E é isso aí, confira aí. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, compartilhe e eu vou deixar minhas redes sociais aqui na descrição do vídeo e é só se inscrever lá. Valeu, fui!